Então, pessoal, um pouco cansado, que não é fácil não subir morro, né? Olha, nós vimos lá de baixo, né, da estrada. Nós passamos por aqui, ó. E não vamos ter que subir, né, Vitor? E nós subimos aqui. E o morro ali, ó, tá até nublado em cima. Tá gostoso o tempo, pessoal, na roça. Tá calor e nublado. Lá em cima parece que tem chuva já.